exaltado neste lugar. És bem-vindo, Senhor. És adorado, és exaltado neste lugar. És bem-vindo, Senhor. Senhor, dizemos que Tu és santo. Tu és o Cordeiro vivo que desceu do céu, Pai. É por isso que estamos aqui nesse lugar, Te adorando, Senhor, engrandecendo o Teu santo nome como igreja, como povo unido, como geração eleita, como povo santo, escolhido, separado do Senhor, Pai. E nós cantamos em uma só voz, nós cantamos em um só espírito, e em verdade cantamos a Ti, Senhor. Oh, você pode cantar conosco. Cordeiro Santo, grandioso és Tu. Tua igreja Te adora. És o motivo do nosso louvor. Enchemos esse lugar com a Tua glória, Senhor. Cordeiro Santo, grandioso és Tu. Tua igreja Te adora. És o motivo do nosso louvor.